Pessoal, então é o seguinte, ó, aqui na GT Moto, o pessoal aqui trabalha com preparação e também com parte de tornearia e retífica, né? Então quando vocês precisarem fazer assim, serviço numa roda assim de liga leve, tipo, aqui é uma roda de aero, e ó, pra vocês verem, tava usando bucha de nylon, e aqui os meninos é o seguinte, eles são desenrolados, aqui eles têm as buchinhas original. O que acontece aqui, essa buchinha aqui, ela é de ferro aqui e aqui por fora, né? E dentro dela, ela é emborrachada. Pra quê? Pra quando você vai botar no câmbio, a moto não dá aquele soco, e outra coisa, pra não machucar a roda. Então assim, galera, eles têm tanto o serviço para fazer isso, também tem a peça. Aqui as buchinhas, ó, as buchinhas são especiais. Então, precisou de serviço aí nas rodas liga leve, tá? Pode trazer aqui solda de alumínio, parte de tornear, parte de terminação, eles fazem tudo. É isso aí, precisou desse tipo de trabalho, precisou também de pecinha, igual eu falei, demonstrei agora para vocês. Entre em contato aqui com a GT Motos e já era. Vocês estão em casa, você tá doido.